Nota Games de volta, Igorizada, dessa vez veio falar sobre a polêmica do PES 2019 Mobile, Igorizada. Então, vou rodar a vinheta e depois já falo tudo pra vocês. Então, galera, eu, como muitos aí, fãs da franquia Pro Evolution Soccer, estamos ansiosos pelo lançamento, né, do PES 2019 Mobile. Há dois dias e meio, mais ou menos, saiu pra atualização, saiu do ar, né, o PES 2018 Mobile, pra fazer a atualização, a manutenção, pra atualizar o 2018 pro 2019. E depois de então, gurizada, era pra ter sido lançado ontem, no dia 13 de dezembro, porém, não foi lançado porque eles adiaram a manutenção. Então foi adiado a manutenção, que era pra ter terminado de manhã, foi adiado pra de tarde, às 18 horas, depois foi adiado pra madrugada, às 2 da manhã, foi adiado pra 6 da manhã do dia 14, foi adiado depois para as 11 da manhã do dia 14, ainda hoje, que hoje é dia 14, e depois agora, manos, foi adiado pra dia 15, pra amanhã, às 8 horas do horário deles lá, UTC, o horário é UTC, eu não sei ao certo da onde que é esse horário, se é dos Estados Unidos, não sei, eu sei que é o UTC, que pra nós, convertendo, seria 2 horas antes, então pra nós seria 6 da manhã, então dia 15 às 6 horas da manhã vai estar saindo aí o PES 2019 Mobile. Mas, gurizada, eu sei que já foi adiado várias vezes, e por que dessa vez pode ser certo? Mano, eles falaram que realmente agora eles estão concluindo, e por isso eles deram esse prazo tão grande, mano. Então, amanhã, às 8 da manhã no TC, ou 6 da manhã no horário de Brasília, daqui do Brasil, a gente vai ter aí disponibilizado o PES 2019 Mobile. E, gurizada, antes que não me esqueça de falar pra vocês, me sigam, velho, me sigam lá na Nimo TV e também na StreamCraft, porque eu vou fazer live ao vivo lá amanhã de manhã, pra vocês verem o PES 2019 Mobile. Vou trazer vídeo no YouTube, mas também vou trazer as lives diretamente lá. Então me sigam aí, a Nimo TV tá aqui na descrição e a StreamCraft também. Lembrando que quando chegar a 1000 seguidores na Nimo, eu vou sortear 2 gift cards, tanto pro PS4 ou pro Xbox ou pra Play Store, pra vocês conseguirem comprar o que vocês quiserem, coisas pro jogo, e enfim. E a mesma coisa na StreamCraft, quando bater na StreamCraft os 1000 seguidores, vai ter mais 2 sorteios lá, de 2 gift card de R$50 cada um, beleza? Então segue lá, eu quero que vocês comentem aqui embaixo quem foi lá e seguiu, e deixa o like nesse vídeo também, gurizada, pra dar aquela força, e confiamos aí que amanhã chegue, que lance esse PES 2019 Mobile, que a gente tá muito ansioso, acredito que não sou só eu, a gente tá atualizando toda hora, mas agora também nem adianta, porque eles já deram um prazo, e acreditamos que não vai ser lançado antes disso. De repente, pode ser que seja lançado ainda depois, mas a gente vai acreditar aí que não, que vai ser lançado amanhã, 6 da manhã, e vamos estar jogando todo mundo junto aí, beleza? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, não se esqueça de seguir, segue lá, Nimo, segue nesse StreamCraft, link na descrição, cara, pra você criar a conta lá, é barbada. Você pode até usar a conta do Google de vocês, só clicar aí no login, clicar na conta, no símbolo do Google ali, mano, clicou, baixou, instalou, logou, bombou, beleza? Me segue lá, mano. Conto com a colaboração de vocês, e vamos que vamos, em breve, muito mais vídeos aqui no canal de PES Mobile, PES, e se vocês quiserem, mano, eu vou trazer também uns Free Fire e uns PUBG Mobile aí também, beleza? Então, gurizada, vamos que vamos, um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo, falou, abraço, fui! Show you how